Beijo na boca me dá tesão. Agora sim. Olha a cara do corno. Ah, é, vai, tá fácil, tá fácil. Vai, pega. Found a way in. Good. You're looking for a cylinder personagem é about half a meter long. Do you see it? Vem munição pra mim e pra você, né? Bom, a gente não precisa ficar brigando com munição. Ali, ó. Não, essa munição é minha. Caramba, velho. Não, eles... Pisa que é macumba, pisa que é macumba. Passei. Morreu? Morreu. Graças a Deus. Com pouca vida. Vem cá. Também tô com... A gente não tem vida, não. Ih, fodeu. Você tá vermelho, que merda. Ó, segura ele do outro lado. Ali no outro lado ali. Boa. A gente tá... I got it. A gente pegou o que a gente tinha que pegar. Eita porra. Você tá segurando em algum lugar? Eu não sei. Foca, a câmera focou em você. Agora tá em mim também. Ah, tá. Mano, agora a porra ficou séria. Agora ficou loucura o bagulho. Whatever this is, the code it's the key to everything. Caralho, que doideira, velho. Find anyone. Ai, caralho. Ai, caramba. Morre não. Vai. Morri. Tim, where are you? Ele não voltou um pouquinho. Estamos morrendo aqui, estranhando aqui. Whatever this is, the codex it's the key to saving everything. Meet me at the silo in Caraca, só na minha frente, mano. Caralho. Porra. Sai de perto do fogo. Tá correndo da gente, mano. Tá tão frio. Eita, porra. Caramba, corre com uma fuga. Eu tô indo pra trás, cara. Atira nesse motor aí. Atirei. Já quebrou ele. Ai. Entra dentro dele, dá pra você rolar. Tô vivo. Também tô. Ai, cara, Nossa, tô vivo mãe. ainda. Tô vivo ainda. Você tá vivo? Nossa, deu uma pirueta carpada aí pra trás, tá ligado? Também. Nossa, mano, tô zonzão. Ah, você, não sou eu não, eu sou o moreno, charmoso. Eu sou orelhudo, um cara de dumbo da porra. Olha que cara de bosta, mano, porra. Que porra é essa? Ah, pra mim. É você? Não, isso que eu falar. Eu sei. Onde é que eu tô? Pô, essa só parece aquelas da Segunda Guerra, tá ligado? Parece. Aquela galera da antiga. Fine young soldiers, every one of them. General Mahad, sir. Tá, o... Where's Dr. Parece um Serrano? russo. Earl Serrano, always the optimist. Well, he said I should take this into the city. He said there's still time to stop it, sir. There's still time. We lost control! And now, for the love of Earth Esse cara não tá com frio não, and the porra. sovereign colonies, Eu não tô we've got to aparecendo do aqui, what's não. right. You love the Earth, Ó, son? Your mom? you're dead. É tipo da coisa que o cara vai falar quando vai matar você. Yes, sir, of course. Good. Eu vou ficar preparado porque eu não sei como é que é a porra desse jogo, né? Qualquer coisa eu meto um tiro. Fudeu, filho da puta. Mata a mãe pra ver se voa, arrombado. Ih, o que aconteceu comigo? Eu morri? Eu não sei, mano. Eu morri? Eu morri, né? Eu não apareci mais. Por que o cara me matou, velho? Eu morri, mano. Porque essa parada acho que ia parar a contaminação. É o quê? Ia parar a contaminação da pedra, para as pessoas virarem monstros, tá ligado? Ah, sim, a pedrinha escrota. A gente vai ter que pegar isso, você sabe, né? De novo. Eu tô ligado que tomei um tiro na cara, mano. Mas como eu era feio, então eu acho que nem plástico ia salvar. Agora só vai ficar mais bonitinho. Aí vamos ver, né? Vamos ver se a maquiagem salva. Deixa eu ver. E aí, mano? Vai ficar assim mesmo? Vai. Acabou o jogo.
Achei que era você, mano. Ah, mano, até a roupa social tem que colocar os negócios de vida atrás. Ah, gostou, né? Porra. Esse negócio de vídeo é estiloso. Eu sei que esse cara é encanador, mano. O outro era soldado, por isso que o outro se fudeu. Olha você aí batendo em mim, mano. Que porra é essa de violência, mano? Eu sou foda. You as Clark? Get the fuck off. Answer me! Traição é crime, viu? É sacanagem isso aí. Who the hell are you? Só tava vendo os pornô, tio. Sou trabalhador, I don't have a senhor. lot of time, so I'm gonna make this brief. I understand you're something of an expert on markers. You created one, I didn't make shit. Your government made me. and you destroyed two, which is why we're here. We got a job for you. Ó, agora a gente vai jogar isso no filme, calma. I'm done with that. You find somebody else for your suicide mission. We did, before we lost contact with her. She told us to find you. Ellie. Where is she? What'd you do to her? Where is she? Bora, bora. Unitologists have breached Bora. the inner concourse. We can't hold them. Pra mim não apareceu aqui pra andar ainda não. She's out there Tá all na alone, cutscene Isaac, ainda, and espera I aí. can't help her Aham, unless o you meu também help tá. me. Ela tem uma arma na minha cabeça. Desculpa. Okay. Não, tranquilo. Okay. Ah, me dá uma arma, Chile. Let's get moving. Só, você me fez perder uma vida, mano. É qual? Name's Norton. Captain Robert Norton. Sergeant John Carver. Last battalion, what do you mean? Last means last, genius, as in no more left. Looks clear. No more left. Agora vai ser tiroteio. Já por isso que foi da gente, mano. Ele tá podre. Vai, entra no carro. Entra no carro ali. Vai, entra no carro. Esquerda? É. Mano, que povo drogado, cacete. Tá porra, mano. O que esse povo tá fumando hoje? Aí, cara. Go! Maluco ali em cima. Caralho, maluco aqui na frente. Ai, caralho, mano. Nossa. Tá dando lagzinho. Tá pegando bala? Aham. Tá, vamos. Vai, me segue. Caralho, o maluco aqui em cima. Caralho, filho da puta. Have you seen this man? Where is he? Direita. Ô louco, matou civil, mano. Você é louco, velho? Você é louco, cidadão? Caralho, chegou. Aí chegou no ódio, mano. Matou a Ah, vai mulherzinha. matar a mulher, mano? Vai perder a cabeça na minha frente aqui. Ismael, o protetor das mulheres. O Ismael, o headshot. Cara, a velocidade do carro, mano. Isso não é normal não, velho. Não vai não, não vai não. Shit. The freeway. Unmanned transports. Vai, They don't stop for anything. joga a parada da... What about our slow lá. stasis unit? We can... Fez merda. Acho que não foi uma boa ideia, cara. Algumas pessoas morreram. É, mas tudo bem, abriu o caminho é o que importa. Obrigado pra vocês morrerem pra eu conseguir passar. Vocês são muito gentis. Ó, tem gente atrás. Ah, vou descer pra pegar munição, mano. Tem munição lá, mano. Munição é tudo nesse jogo. Tá, vai lá. Dá cover aí, se aparecer algum piloto.
Deixa eu pisar em cima dele, só pra ver se dá alguma coisa. Deixa eu ver Não dá se... nada não. Deixa eu ver se tem DK aqui. Eu não tô conseguindo subir, mano. Tirei vida sua? Ah, você tava... Não, não, tirei não. Não, tirou vida não, acho que não tem TK. Eita porra! Aqui ó, tem coisa aqui ó. Onde? Aqui é pra trás ó, volta pra você ver. Ah, tem coisa aí. Pega aí. Tá, beleza, aqui foi tudo, bora. Eu não posso ver as coisas que você pega. Ó, o maluco clicando aqui no chão. Caralho, um ignorante você. Oi? Um ignorante você. Eu também, esbarrando os malucos aqui. Ó. Foi o Eduardo que instalou pra mim. Vê com a mãe. Eu não sei instalar o Adobe. Fala, ô, que porra é essa, mano? Doideira, mano. Doideira. We have become too many, too little to go around. Quer ver o videozinho? Vambora. Vamos ver o videozinho. F5, não é? Então a gente vai terminar esse vídeo aqui em ritmo de vídeo, galera. Se vocês gostaram, deixe seu like, seu favorito. E é isso aí. Quero te falar alguma coisa, mano? É isso aí, mano. Se inscreva no meu canal, que ele vai deixar na descrição, brincadeira. É isso então, pessoal, valeu por ter assistido, espero que vocês tenham gostado da gameplay. Se vocês gostarem, deixem um joinha, adiciona os favoritos, compartilha com os amigos, com a mãe, com o pai, com o vizinho e tudo mais. Deixem um comentário aí no vídeo, o que a gente pode melhorar no vídeo e tudo mais. E é isso aí, E muito obrigado aí pela participação de todo mundo aí. Valeu.